E aí, pessoal, beleza? Aqui é Fernando Brasileiro e este é o Retro Games BR 3.0. Hoje vamos para a parte 2 do nosso gamezinho bacana de PlayStation 2 do Full Metal Alchemist. Beleza, pessoal? Muita gente pediu, muita gente não, mas metade do pessoal mandou nos comentários pediu para a gente continuar. Então eu acho interessante a gente fazer pelo menos na segunda parte, o pessoal relembrar a jogabilidade. Beleza, pessoal? Lembrando, quem tiver sugestão de game retrô, manda nos comentários. Quem quiser que a gente volte com alguma outra série, manda nos comentários. Vamos seguir, sim, gameplays de Pokémon, Batman, Arkham Asylum, entre outros que estão pausadas no momento pelo canal, beleza? Estamos sem lives no momento, então vamos jogar o que a gente tem offline. Fechou, pessoal? Chega de papo, bora pra vinheta. Beleza, pessoal, estamos no carregamento aqui. Para quem não lembra, no final da primeira gameplay teve uma cutscene, né? O trem bateu ali, descarrilou e tudo mais, que o alquimista vilão atacou a gente e derrubou. Agora vamos fazer a jogatina para ver até onde a gente vai. Eu não me lembro direitinho todos os caminhos que tem para fazer. Vamos jogando. Não precisa a gente fazer completar um capítulo e tudo mais. Vamos jogando e ver o que a gente vai conseguindo fazer. Eu não lembro todos os comandos também. Deixa eu ver aqui, assalto. Aqui, ó, o Armstrong. Vamos conversar aqui, o nosso major, o Major Armstrong. Ele tem o punho de ferro ali, aquela manopla, não uma manopla, uma soqueira alquimista, se é que dá pra falar assim, que ele lança, converte, transmuta, melhor dizendo, transmuta os metais que ele tem disponível em armas e escudos e tudo mais. Fora que ele usa a força física dele também nas batalhas. Ele é bem legal, Major Armstrong. Agora eu sou o Ed, temos o Alphonse. Vamos dar uma sondada aqui na região, ó, pra ver os criminosos que tem pra cá. Ele vai ficar ali tranquilo na boa. Vamos dar aquela conferida, eu só tô tentando lembrar qual é os comandos, tá. Ué, acho que tava invertido aqui, ó, os botões, deixa eu ver. Tá, eu tô olhando meu controle, tá, pessoal, não repara. É que o R1 e o L1 estão invertidos. Tá, agora como é que eu faço esse esquema aqui? Será que eu vou transmutar a ponte? Ou vou passar pelo ladinho? Pelo ladinho tem uma passagem aqui, né? Ou não? Não. Será que tem alguma escada, alguma coisa que eu não estou vendo? Tá, eu não consigo pular aqui porque eu acho que eu morro. Pra lá não dá pra ir, que é onde o Major tá vindo. Ah, aqui tem uma escadinha. Então vamos para cima. Mas eu também não relembro todos os caminhos, tá, pessoal? Então não repara. Mas esse jogo é muito legal. Eu me lembro de ter jogado bastante ele. O Arthur zerou ele. O Arthur finalizou ele. Eu tava jogando no outro save state e eu não cheguei até 80%, 90%. Mas depois eu enjoei, porque daí só o Arthur jogar. Mas ele é bem interessante, o Arthur também já começou a jogar o 2. O 2 é mais fiel ao anime, né, em si, tem todas as histórias direitinho. Isso aqui é tipo uma história paralela, tipo um filler. Aqui estamos relembrando, né, o momento da transmutação humana que deu errado. Que é o Ed, que é o tem franjinha ali, o Al, que é o irmão mais novo. Eles estavam tentando reviver a mãe deles. Eles juntaram os ingredientes, vamos dizer assim, fazem composição do corpo humano e estavam tentando buscar a alma dela e criar o corpo. Só que esse é o tabu, né? É uma das transmutações proibidas da alquimia. Então alguma coisa começou a dar errado ali. Quando o Alphonse viu que estava dando alguma coisa errada, o corpo dele começou a desintegrar. Ele vai desintegrar total, né? O Ed, ele perde uma perna primeiro, ou perde um braço, perde a perna primeiro, isto. E ele gasta, ele paga o preço do braço dele para trazer a alma do Alphonse para a armadura que está ali próximo. A armadura era uma decoração. Então deu toda aquela treta ali. O Alphonse sumiu do mapa, literalmente. E ele pagou para o braço direito dele, é o braço direito, né, que é o transportador, acho que é. Para trazer a alma dele para dentro da armadura com um círculo de transmutação de sangue. Muito improvável de ser feito, mas ele conseguiu. Ele era um gênio, vamos supor assim, da alquimia, né? Mesmo muito novo.
Eles aprenderam a alquimia para reviver a mãe deles. Esse aí é os caras do jogo, né? Eles são personagens que não tem no anime nem no mangá. Eles têm só no jogo. Ah, beleza, tá chegando aí o especial ataque, tá? Ah, eu me esqueci, tem que. Que eu viro a câmera? Ah, aqui. Leave it to me. Aí, ó. Aqui, rapaz, fazendo uns combinhos interessantes. Opa, temos dinheiro. Elixir, eu não lembro porque que é esses itens, tá? À medida que a gente for jogando, vamos tentando relembrar também. Vou chamar o Al. Al! Olé! Ah, maldito! Nem sempre é necessário usar alquimia, tá, pessoal? A alquimia é um recurso legal, interessante, mas nem sempre, ele não é muito prático às vezes. Ele é interessante, por exemplo, para confeccionar arma e tudo mais. Vamos ver se. Ó, aqui dá para fazer uma espada pro Alfonso. Ah, não, esse aqui é o meu. Deixa eu ver aí, ó. Daí eu posso usar. O Al também tem armas que eles podem fazer tudo. Tudo acaba. Aqui é um botão que vira uma armadilha, então deixa quieto. Nem precisava ter feito. Mas a pouco a gente vai lembrando o que, que cada coisa faz. Eu não lembro se esses sacos de cimento viram alguma coisa. Mas vamos fazer a transmutação. Até a bomba ali também, ó. A bomba vai explodir, sai daí, Afonso. Ah, eu acho que eu tenho que chutar ela pra mim. Aí, ó. Ei, Afonso! E dá pra fazer aqui, dá um dano por área, vamos ver. Mora. Aí, estourou. Beleza, lá no final tem mais alguma coisa que eu posso transmutar? Tem. Vamos ver se eu consigo fazer alguma coisa. Ah, não, é um baúzinho, mas elixir, beleza. O elixir, eu não tenho certeza, mas o elixir acho que aumenta a minha. Recupera a minha vida, ou meu poder de transmutar. Mas o poder de transmutar ele vai elevando, diminuindo ao longo do jogo. Vamos se organizar aqui. Olha o botão aqui da rolinha, beleza, vamos descer. Ai, rapaz, achei que ia tomar dano. Aqui eu não enxergo nada até a hora de terminar de descer. Ali embaixo já temos um novo cenário pra gente ver tretar com os bandidinhos. Pode ver que as mãozinhas não encaixam. Não encaixa muito, muito. Aqui é um save, eu não lembro, nunca lembro o que é esse trem aqui. Ah, tá, é um save state. Mas vamos fazer o save, né, que é sempre bom garantir, apesar que eu tenho o save do emulador também. O save do emulador, eu só não lembro como é que é. Como é que é o save do emulador? É o F1. Ali, ó. Temos o F5 no emulador de 64. E temos o F1 no emulador de Play 2. Beleza. Vamos adentrar aqui. Vamos tretar com os caras. O Ed agora tá com uma arma. Eventualmente aparecem uns negócios de elemento, tipo fogo e elétrico, que dá pra mesclar com as armas. Eu não lembro que momento que elas aparecem, mas é interessante. Olha os bandidos, rapaz, fizeram no estilo do anime ali, a conversinha deles, ó. Fighting Frenzy. Especial ataque, tá, quando tiver o wall piscando. Frenzy Attack. Tá, eu vou ter que lembrar como é que faz esses Frenzy Attacks, porque. Ó, oh, Frenzy Attack. Como é que é o Frenzy Attack? É o R1. Ah, droga. Quando ele tava piscando, eu comecei a tomar dano. Vamos terminar primeiro com esses alquimistinhos aqui, rapaz. Essa faquinha aqui eu também posso pegar, mas não vai ser agora. Aí, a droga, tentei fazer um ataque de alquimia aqui e ainda me dei mal. Ô, rapaziada, vocês estão fugindo de mim? Não foge. Ainda bem que essa arma aqui tem um alcance maiorzinho. Level up, beleza. Olé! Não foge, tio! Olé! Pô, os bandidos. Ô, rapaz, também eu tiro a massa nas ideias. Ah, tem um alquimistinho ali dando sopa. Vamos finalizar o alquimistinho antes que ele dê treta pra gente. Ó, aqui. Vou fazer aquela função ali.
Vamos levar a bomba lá pro meio do furdunço. Aí, fica aí. Ah, mas não explodiu nada, pô. Vai, ó. Ah, não atirou massa nas ideias. Esse aqui pagou vale. Esse aqui tava distraidinho. Toma, alquimia nas ideias. Tá, os bandidinhos foi tranquilo. Temos mais coisas pra alquimizar ali, né? Transmutar ali. Deve dar alguma arma, alguma coisa. Ali tem um trenzinho. Será que o Ed. Eu não me lembro o que o Ed faz, se ele transmuta ou faz alguma coisa naquele vagão. Não é tão fácil. Opa, tem um baúzinho no sopa ali. Sempre bom os baúzinhos, né, rapaz? Pra ver que a gente ganha de prêmio. Ó, Lightning Element. Eu não lembro como é que faz esse esquema aqui. Deixa eu só tentar ver no menu. Ó, temos o elemento elétrico. Agora sim. Ó, agora, viu? Eu achei o elemento elétrico e fundi. E o fundi, né? com a lança do Edward. Beleza. Agora vai dar um dano extra ou fazer alguma coisa que eu não lembro. Tá, foi dali que eu vim. Então deve ter algum caminho. Vamos ver se é pra esse lado que eu tenho que ir. Eu acho que eu tenho que disparar. Fazer esse trem andar pra frente ali pra explodir. Aqui tem uma barreira invisível que não me deixa seguir. Então sinal que não é pra cá, né? Se o Ed tá me bloqueando, tem uma porta ali. Não sei se aquela porta também tem alguma coisa pra fazer. Aqui tem uma outra parede invisível. Vamos ver, tem uma portinha aqui. Ô, droga, pega de volta. Aí. É, vamos averiguar a situação de novo. A ponte foi da onde eu vim. Apesar que tem. Não, tem duas pontes, né? Então acho que é pra lá que eu vou. Tá, vamos. Ah, droga, esqueci o bagulho de novo. Aí, tem que acostumar com os botões, rapaziada. Já sei, o triângulo eu não posso apertar. Não tem um botão de correr. Porque aparentemente ele já tá correndo, né? Mas tem um rolinho aqui pra facilitar. Vamos ver como é que fica nosso dano com a lança elétrica. Olha, rapaz, os bichinhos tão chocante. Ai! Aí, rapaz, devidamente paralisados. Toma! Ai! Vamos tirar umas das ideias. Ah, Afonso! Ó, ficou paralisado esse aqui, pelo menos. Aí, ó, faz alguma coisa? Beleza, deixa eu só ver nos itens ali, acessórios, não lembro se é acessórios. Não, acessórios deve ser para equipar, fazer. Deixar o. Ó, temos opção de bandagem, é uma bandagem ou um anel? Lead band, acho que é uma bandagem. A roupa aumenta a defesa. Vitalidade em 5 é o anel. E diminui, increase a alquimia. Ó, esse aqui é só pro Ed, então vamos aumentar a alquimia. E vamos melhorar nossa defesa. Parar de tomar dano. Beleza. O Alfonso equipa alguma coisa. Olha, equipa também. Vou botar bandana para aumentar o ataque. E esse aqui aumenta a vitalidade. Olha, show de bola. Tá. Não, nem queria fazer isso, mas já é melhor fazer. Itens. Deixa eu ser buffer. Vamos lá. Item. Elixir aumenta 100 de HP. Opa, estou precisando. Beleza. 100 de HP aumentados com sucesso. Agora estamos bem equipados também. Enquanto não tiver ninguém disparando de longe, fica mais suave na nave. Errei o golpe alquímico. Tem um alquimistinha fuleiro ali. Ai, caramba. Bate nele, ó.
Aí, rapaz, fiz embaixadinho com o cara. Assim, foi bacana. Será que o Alvin aqui? Acho que o Alvin não pega esse aqui, não. Ele pega só as lanças, tá? Temos armas pro Alphonse também, tá, pessoal? Não, não pense que essas tipo de arma é exclusividade do Eduardo. Ó, tá vendo aquele pontinho branco no mapa ali embaixo, que eu não lembro como é que eu ativei? É os inimigos, rapaz. Aí, rapaz, ó, vai quicando em cima deles. Dá o teco, ó. Aí, ó. Tchau pra ti. Baixa as travas. Vou pro Porto Alegre. Tchau, oh, rapaz, o cara me deu. Mata ele, tchau. Mata ele. Isso, mata ele. Aí, mais um. Vou aqui. Olé, de break. Opa, friends em frente. Como é que faz friends em frente? Como é que é o frente em frente? Eu não sei fazer. Como é que faz? Eu não sei fazer. Aí, acho que consegui. Olha ali, rapaz. Ah, só tinha um pra acertar. E o Kenal Crit. Criamos a rocha, não sei das quantas. Gastei um ataque especial com um louquinho. Ah, que sacanagem. Burro! Vou de bra. Pera aí. Eu não lembro se eu tenho que jogar essa bomba pra lá. Pra poder abrir caminho. Eu não lembro se é agora. Ou se ele faz sozinho. Mas deixa o Al. Assim, se o Al se interte com os bonecos aí. Ah, tá. Cheguei na pedra. Agora que eu ia fazer um negócio, tem uma cutscene. Então não tem necessidade de fazer isso de graça. Vamos abrir caminho. A bomba tá ali ainda, né, ou não? Ah, voltei lá pro trilho, agora ele vai, vai descarrilar e era isso. Era isso que ele tinha que fazer, ele tinha que descobrir pra que que serve. Olha ali o Eduardo Euric fazendo uma transmutação. Eita, ah, ele vai virar virou um canhão, rapaz. O bagulho é violento. Olha ali, rapaz, eu tiro certeiro também. Nem precisava daquela bomba que eu tava lá. Será que eu volto perto do trem ou volto lá onde eu tava? Voltei perto do trem, então vamos caminhar de novo, ó. Chega aí. Ok, vamos nessa. Já abrimos caminho. Agora é tretar com os loucos de novo. Estranho, né, que a gente tem que ir pra ver a parede, pra voltar pra fazer, pra depois voltar pra parede de novo. Mas tô com a minha lança elétrica aqui, rapaz. Não, ainda tá vivinha ainda. Chegando. Tá, tamo no meio da ponte, será que vai ter alguma coisa? Ah, vai, bandido! Ah, oh, rapaz, tem uma quimera junto ali. É, a quimera tá fugindo? Ah, tá, ele tá fugindo da quimera. Caramba, as quimeras vão chegar aí. Esse bagulho vai ser legal. As quimeras são os monstros modificados, né? Monstro de modo de falar, né? São seres vivos modificados a partir de animais. Alguns são fusão de animais, outros de animais com pessoas. Eles não são tão simplesinho que nem a... Eles não são tão facilzinho que nem os bandidos. Alguns são bem complexos de derrotar. Na verdade, a maioria dos boss futuros são quimeras, né? Porque as quimeras em si, elas são... mais legais como boss, né? Não é só um cara, um bandidão. Apesar que temos missões com bandidos e tudo mais, vamos pegando experiência. Aí, rapaz, o Eurik fazendo embaixadinha com as quimeras. Beleza, quando a gente derrota eles usando alquimia, eu acho que aparentemente a gente pega mais experiência. Lembra a questão de dano, né? Ai, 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 ai. Ai, ó. Mais algum? Opa, tem um baú, tem um saquinho de alfafa aqui, alguma coisa. Tá, onde é que é o caminho que eu tenho que ir? Ah, aqui foi onde eu larguei minha bomba. A gente vai poder... corre, Afonso! Tá, agora vamos
pelo caminho aberto. Vamos ver, a montanha Pass da montanha, sei lá como é que é o nome. Isso aqui é pro sul, tá escrito ali South. Opa, cutscene. Temos essa menina. Ela é exclusiva do jogo também, tá, pessoal? Não existe no anime oficial. Ela tá atrás dessa flor. Se eu não me engano, algum familiar dela, tipo um alquimista, um médico, alguma coisa assim, que faz um remédio com essa flor. Eu vou tentar deixar bem audível para vocês. Porque esse aí é com a versão dublada em inglês, né, do jogo. Eu dei uma aumentadinha, espero que não sobreponha muito a minha voz. Mas, ó. Mas eu não sou muito fã da dublagem em inglês, tá, pessoal? Ou é dublado em português ou em japonês. Eu conheci os dois aqui. O Fullmetal Alchemist é muito bem dublado em português e em japonês também é muito legal. A menininha caiu de bunda em cima do Ed, mas conseguiu pegar a flor. A Broken Angel. Não lembro se é o nome da flor ou se é o nome da guriazinha. Que dá nome ao jogo também, né? Excuse me. Tá dando, deu um mau jeito ali. Algo aconteceu. Ah, tá. A gente vai conversar com a Belezinha pra ver. E daí a gente vai passar pra essa região que é meio que um celeiro de quimeras. Se vocês forem olhar na próxima gameplay, porque a gente vai conversar com a Belezinha aqui pra poder finalizar. Pra não fazer uma long play logo de cara com Full Metal Alchemist. Lembra que o jogo é muito legal. E tem diversas e diversas partes que a gente pode aproveitar do jogo em referência ao anime. Beleza, pessoal? Espero que vocês tenham curtido até aqui. Se quiserem a parte 3, por favor, mandem nos comentários. É bem legal o jogo. Não vou fazer long plays porque não é o estilo do canal. Ou a gente faz vídeo mais curtinho, de 15 minutos, meia hora no máximo, ou a gente vai para live de horas e horas. Beleza, pessoal? Espero que vocês tenham curtido. Muito obrigado pela atenção e até a próxima.